Olá, Jorginho 2, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos utilizar a nossa apostilinha de português para conhecer mais uma família silábica. Olha só, que letra é essa? É a letra P do pato, Jorginho 2. Vamos colocar a data de hoje? Hoje é dia 17 do 11, que é o mês de novembro de 2020, né? Então, nós vamos juntar a consoante P com as vogais A, E, I, O e U. P mais A, Jardim 2. P, A forma pá. P mais o E forma pé, ou P, né? P mais I forma pi, P mais O forma pó, ou pô, P mais U forma pu. Então, nós vamos observar aqui que nós temos o número 2. E o número 2 pede para que você faça o desenho de um pato, porque a palavra pato começa com a letra P, com P, A, pato. Então vocês vão fazer o desenho de um pato aqui, tá bom? Depois vocês vão completar as palavras com o P que está faltando, né? E depois vão copiar as palavrinhas na linha de baixo, tá? Então, completa a palavrinha com a letra P e escreve a palavra embaixo. Vamos fazer juntos? Olha só, aqui nós temos um pato. P, A, T, O. Pato. Aqui temos uma pena. P, E, N, A. Pena. Aqui tem uma pipa. P, I, P, A. Pipa. Aqui tem uma panela. P, panela. Então vamos escrever aqui embaixo. P, A, N, E, L, A. Panela. Aqui tem uma bacia bem grande de pipoca. P, I, P, O, C, A, pipoca. Temos aqui um poço. P, O, cedilha, O, poço. Um porco. P, O, C, O, porco, um peixe, P, E, I, X, E, peixe. Por último, tem um pudim, P, U, D, I, M, pudim. E essa foi a nossa aulinha de hoje, Jardim 2. Um beijo e até a próxima aula!